Tem gente na casa. Calma, bem. Calma que eu vou dar uma Mãe, olhada. é a avó que tá no quartinho de costura. Ela tem um monte de coisa pra entregar amanhã. Sozinha ela não vai acabar. Caraca, meu irmão! Virou uma fábrica de costura isso aqui. Oi, vovó. Fica tranquila. O papai chegou. Mãe, fala o que precisa e nós vai ajudar a senhora. Oi, vó. Ô, minha sogrinha. Quanta roupinha, hein? Mas a gente vai ajudar você a fazer tudo certinho pra entregar a encomendinha amanhã, no horarinho, velho. O importante é que estamos todos juntos. Vamos trabalhar, nem que for pra virar a noite trabalhando. Mas amanhã a senhora vai entregar a encomendinha. O importante é o amor, a união que nós temos. Só mostra pra nós aí o que tem que fazer.